Chegou a hora da sua participação no quadro Você no SP. A gente volta a falar ao vivo com o Rafael Pascuim. Como é que a gente fecha a semana, Pascuim? Flávia, a gente começa com o Manuel. O Manuel tem sete anos, ele está alimentando o EMU de estimação. O Emu é uma ave de origem australiana, tem um temperamento muito dócil, convive bem com as galinhas. Agora, uma curiosidade: o Emu pode chegar a 1,90m de altura e pesar até 60kg. O Emu do Manuel ainda não tem nome. O padrinho dele, o Fernando, que mandou o vídeo para você no SP, disse que encaminhou penas do Emu para um laboratório no Paraná que vai identificar se a ave é macho ou fêmea. Aí eles vão decidir o nome. Essa família é de Ribeirão Preto. Agora tem a participação do grupo de saguis. O Francinaldo de Barrinha registrou e mandou aqui para a gente. Ele contou que esse local faz parte de uma reserva ambiental, dentro de uma usina em Barrinha. E aí os macaquinhos aproveitam o espaço para comer e também para descansar. Agora tem a cachorrinha Belinha. Ela está amamentando o filhotinho recém-nascido. Parece que o cachorrinho está com bastante fome. Hein? Quem registrou e mandou aqui para você no SP foi o Fabrício, aqui de Ribeirão Preto. E a última imagem de hoje é da calopsita amarelinha. Com esse calorão que tem feito aqui nos últimos dias, a calopsita aproveitou para se refrescar aí, ó, nessa piscina improvisada em casa. Quem mandou para a gente o vídeo foi a Elaine Peixoto, ela mora em Franca. Participe você também do Você na SP, mande seu vídeo para o WhatsApp aqui da Record TV, no número 16 99305 4405. Diga seu nome, o nome da sua cidade e também o nome de quem aparece no vídeo. Para rever essas participações e compartilhar com os amigos, acesse o site da Record TV Interior. Tem o um endereço aí no vídeo, Record TV Chico, Flávio. Obrigada, Pascoim. Ótimo final de semana para você. Para nós todos.